Eu entrei no projeto com 6 anos, tive aula de catecismo, futebol, dança, gostava mais da dança. Fiz artesanato, colar, brinco, pintei quadro para levar para a Alemanha. Quando fui para a Alemanha eu tinha 14 anos. Agora melhorou muito, porque quando eu tinha só 2 salas, que era a de artesanato e a de reforço, catecismo, agora já tem teatro, tem sala de música, tem sala de reforço. Cada cor tem uma sala, tem um galpão, que antes era só uma mesa com 2 bancos. Agora as crianças chegam, já chegam almoçadas, já chegam merendadas, chegam, nem almoçam mais para ir para a escola, já chegam direto, já passam. E tempo não tinha, você ia, chegava 8 horas, ficava até às 10 mais ou menos fazendo artesanato, aí até 11 ficava brincando, aí tinha um almocinho para casa, de tarde já era outra turma. Só permanecia no projeto quem frequentasse a escola. Se eu não tivesse no projeto, eu não tinha frequentado a escola, que eu tinha que trabalhar, tinha que ir para a roça, aí eu não tinha terminado meu 2º grau, não tinha meu emprego, não tinha minha casa. Não tinha uma educação para dar melhor para meu filho, que ia trabalhar na roça, Não tinha. Isso é esforçar para estudar, que lá esforçava bem você para ir para a escola, que só ficava para quem estudava. Quem não ia para a escola não ia. Se eu não fosse, não ia para a escola, se não fosse para lá. Hoje eu tenho um filho com 5 anos, que já participa do projeto. E é bom para mim também que ele vá, porque lá tem reforço escolar. Eu não tenho tempo, porque eu trabalho o dia todinho. Quando chega, não tenho tempo de ensinar, que eu tenho que fazer almoço, tenho que arrumar a casa, tenho que lavar roupa. E lá não, lá ele já tem o reforço, ele já faz o deverzinho dele sozinho, já escreve o nome, já faz o dever de casa dele, bem dizer, sozinho, você só explica, mostra a página, ele já faz sozinho. E se ele não tivesse lá, eu tinha que parar de trabalhar para ensinar ele, para poder cuidar dele, porque ele não tem que ficar com ele em casa, tem que pagar uma pessoa, tem que ensinar, tem um bocado de coisa. E lá não, lá ele já toma de conta, já de manhã já vai pro projeto, de tarde chega, toma banho, almoça, vai para a escola. Lá tem tudo para aprender, para ser... se esforçar para o futuro, porque aprender uma dança, no futuro ele pode fazer uma aula mais esforçada, mais coisas, e o reforço também, para não estar no meio da rua, que fica em casa, aprende, mexe com droga, com coisas que se mete em confusão, briga mais com os outros, ficam só em casa, lá não, lá eles sempre brincam, lá eles brincam, lá eles têm reforço e aprendem alguma coisa, aprende brincando, né? Para mim o Projeto Verde Vida é a coisa melhor que tem aqui na Ponta da Serra, porque eles tiram a criança da rua para aprender coisa nova, para não ficar na rua aprendendo coisa. Que lá tem um futuro, na rua não tem. O futuro está lá, para as crianças que tem por aqui. Porque em casa não tem futuro não, a não ser na escola. Bom, o meu trabalho aqui no Verde Vida é justamente... trabalhar, despertar nas crianças a arte, a cultura, assim, e também a gente poder trabalhar a imaginação, porque assim, eu vejo que um dos dons que a criança mais hoje em dia está perdendo é a imaginação, e a criança não pode parar de imaginar, e o circo ele traz isso, aqui no Verde Vida a gente busca isso, trabalhar a imaginação, despertar na criança aquele ato de brincar, de ter uma coisa boa, uma brincadeira saudável. O circo procura trabalhar através das piruetas, das cambalhotas, trazer à criança aquela imaginação que a criança precisa ter, de brincar, de pular e de uma maneira saudável. Onde são crianças de 7 a 13, 14 anos, eu trabalho aqui, crianças e adolescentes, onde a gente busca trabalhar no circo cada vez mais de uma maneira boa e sadia, né? Buscando sempre manter a prática social, que é o que mais importa para a gente, né? O lado social aqui, no Verde Vida, é sempre deixado em primeiro lugar. Estamos formando essas pequenas crianças, jovens cidadãos, para que um dia eles também possam ter, como eu também já fui um deles, um dia eu já fui um pequeno jovem aprendendo circo, hoje eu estou como educador. Então eu sonho também que essas crianças um dia possam estar aqui no meu lugar, também sendo um educador. Nessa noite meu cachorro com um bicho, mas eu levo de capricho, minha pistola matar. Passarinho quando canta muita bala, mas não cai. Mulher deixa marido, filho desconhece o pai. Menino que tá chorando, se cala, não chora mais. Passarinho quando canta, se ouve com 30 léguas. Andam feito cabra cega, mal toco no seu cantar. Tem uma macaca que tava comigo, meio trouxe pela mão, viu, me chamou de vizinha. Eu pra cantar, comigo não quero sopa pra cantar. Há 3 anos eu trabalho aqui na ONG, 2 como professora e este ano como coordenadora. O meu trabalho ele é voltado realmente para essa questão pedagógica, onde é que a gente reforça a questão da leitura, da escrita, a questão da higiene pessoal. Esse trabalho também, ele com certeza ameniza grandes problemas que assolam aqui a nossa população, a questão
da evasão escolar, das drogas, do trabalho infantil. A gente sempre está buscando trabalhar esses temas dentro do Estatuto da Criança e do Adolescente. É muito satisfatório esse trabalho aqui, porque a gente vê que realmente a gente está dando assistência de fato a mais de 200 crianças e adolescentes que estão aqui no Verde Vida. É, durante a manhã, no Verde Vida, à tarde na escola. Então, as crianças ocupam todo o seu tempo com trabalhos voltados realmente para a questão da educação. E o Verde Vida ele tem contribuído muito, a gente vê muito nos depoimentos da própria escola, eu também sou professora lá no ginásio, e a gente ouve e vê os depoimentos de pais, de professores, sobre o trabalho que o Verde Vida vem desenvolvendo e o efeito que esse trabalho está surtindo nessas crianças e adolescentes. Então é muito satisfatório, eu estou muito feliz em trabalhar aqui no Verde Vida. Aliás, eu sou feliz em trabalhar, é um trabalho que eu gosto de fazer. Nessa sala aqui, eu brinco, leio livro, faço um monte de coisas. Tem muitos brinquedos legais e muitas outras coisas também. Meu nome é Robson Holanda, eu sou um ex-aluno daqui do Projeto Verde Vida, participei de um projeto de inclusão também. Não era da área de informática, mas foi muito importante para o meu conhecimento específico na área de música e tal. Mas está sendo muito importante porque eu estou podendo mostrar um pouco do que eu aprendi, passando para as crianças, para os adolescentes, no que vai ser importante para eles no futuro, novos aprendizados, novas disciplinas, formas de conhecimento, para que no futuro eles possam também repassar para outras pessoas e assim por diante, tá repassando de um para o outro e transformando, incluindo novas pessoas na área de informática. Esse curso vai me trazer muitas coisas boas para o futuro. Estou aprendendo várias coisas que eu não sabia, como exemplo, escanear para saber se o computador tem vírus e muitas coisas, como exemplo, desligar e ligar para não dar problema no computador, criar pastas, como colocar protetor de tela, conta de usuário. Eu sabia de poucas coisas do computador, aí agora já estou sabendo várias coisas. Vai me ajudar muito no futuro, assim, se eu precisar de arrumar um emprego que mexa em computador, eu já estou sabendo. Eu sou o professor Carlos, sou formado em Educação Física pela Universidade Regional do Cariri, pela UFRGS, e há 3 anos trabalho aqui nessa instituição, Projeto Verde Vida, que no meu ver, ela tem contribuído muito para a inclusão da nossa juventude, não é? Com todos tendo acesso, o direito à cultura, o direito ao esporte, né? Deve ser fornecido pelo Estado, e a gente vê a ONG Verde Vida fazendo um papel que muitas vezes deveria ser feito pelo Estado. Então a gente, é importantíssimo que o poder público também veja isso e dê todo o apoio para que essa ONG ela venha a funcionar melhor do que o que já funciona, porque durante esses 3 anos que eu estou aqui já vi muito progresso, não é? A gente trabalha aqui com mais de 80 crianças, com alimentação, com esporte, com diversas outras oficinas de leitura, não é? De artes, de dança. E isso a gente só vê que tem a contribuir com a questão da inclusão da nossa juventude aqui da Ponta da Serra, em especial do sítio Catingueira. O que eu gosto mais daqui do projeto é a aula de esporte. Se eu não estivesse aqui no projeto, eu tava fazendo um monte de coisa errada, trabalhando pesado na cerâmica. Tá fazendo um bocado de coisa errada. E aqui é bom que a gente se diverte
É muito bom, porque a gente se diverte, tira o tempo todinho. Aí, quando chega umas 12 horas, a gente vai para a escola e daí é bom. Tava na venda com a pistola, cavinote, moleque deu um pinote, me chamou, manda brigar. Pego no meu punhado e fia pra... Meu nome é Thalia, venho aqui pro projeto desde os 4 anos. Gosto muito do curso de arte, porque aqui a gente aprende coisas diferentes. Aqui a gente tem modos diferentes. E aqui, eles, além da arte, eles ensinam a educação. Então eu digo que é melhor estar aqui do que lá fora. Porque lá fora você não vai estar aprendendo o que você aprende aqui. Eu acho muito importante o projeto, onde a gente aprende e tem a oportunidade de aprender. Nos cursos de audiovisual, filmar as pessoas. Eu acho muito importante os cursos do projeto, que onde eles dão a oportunidade onde a gente aprender e se desenvolver cada vez mais. Me conquistar. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, tu fala cansado na pancada do gansar. A rádio é muito importante aqui na nossa comunidade como nas outras. Ela passa um papel muito importante. Foi 10 meses de curso para a gente poder operar uma rádio mesmo. Ainda hoje a gente ainda tem oficinas e também estamos passando agora para as crianças o que a gente aprendeu para que eles possam no futuro administrar. Eu gosto muito de estar aqui, de participar aqui na minha comunidade, tanto como nas outras, porque os programas que a gente faz é sobre os direitos das crianças e dos adolescentes, é como a gente deve tratar as crianças e os adolescentes, dar oportunidade a eles, não maltratar, trazer eles para a comunidade, ajudar eles. E toda semana a gente para fazer um programa. A gente pensa num tema, senta, elabora e apresenta para a comunidade. E também a gente abre espaço para a comunidade. O nosso programa de hoje vai falar sobre a violência sexual contra crianças e adolescentes. Projeto foi iniciado desde 2001. Foi o primeiro projeto a abrir as portas para mim ministrar aula. Foi muito difícil chegar até aqui, onde estou hoje. Lutei, trabalhei, quebrei cabeça com essas crianças. E hoje no projeto tenho na faixa etária de 7 graduados que me acompanham, que quebra a cabeça comigo, que batalha. E é uma honra, é um prazer imenso estar todo sábado aqui ministrando minha aula. Eu me sinto realizada com esse trabalho que tenho aqui, com essas crianças que valorizam a capoeira, com essas crianças que tá entendendo até hoje o fundamento dela e que pretende ir mais longe. Iniciar a capoeira no projeto como monitora. Hoje sou contramestra e é um prazer imenso fazer parte do projeto, é um prazer imenso estar aqui. E é isso, minha vida é essa aqui e agradeço muito a Deus. Sou caboclo bom na briga, mas só gosto da intriga quando encontro especial. Dentro do cão, moleque bom no gatilho. Se tu sou, eu vi o brilho, atiro pra me pegar. Ele me atira, eu me baixo, a bala passa e fica sendo graça do baque que a bala dá. Pra onde vai valer? Pra onde vai valer? Pra onde vai valer? Pra onde vai valer? Bate o bumbo e o cansar, repita o sino da aldeia, meio dia vai rezar. Mulher sajuia, pede a Nossa Senhora, que homem não vai se embora, se não vai dificultar. Pois é que a vida tá ficando muito cara, homem agora é coisa rara, não se pode assim achar. Só bom, bom, a mulher e a cachaça, no instante a gente ia sendo cara, é se procurar. Bom, através da oficina de música, montamos uma banda. Já tá com um pouquinho de tempo, ensaiamos toda sexta-feira, já apresentamos em vários lugares. E também participo do reisado, da dança. Desde pequeno eu estou no projeto e comecei cedo também com aluno de música. E através disso participei também da banda Catingueira,
E a gente teve a oportunidade de viajar para Guaramiranga, o festival. Também com o teatro, através da música também, junto, a gente teve a oportunidade de viajar para a Alemanha, para se apresentar lá, passei mais alguns meses lá. E hoje estou dando aula de música. Eu tenho uma prima que é chamada na quinta, na quina da clarineta, é danada pra tocar. São João Batista, escrevou telegrafista, inventou fogo de vista, busca pé fogo de ar. Tem bonde de burro, automóvel, carro de boi, o sapo faminto foi na lagoa do Pilar. Mandei 10 léguas em riba de um automóvel, de chapa 49, danado pra tabicar, pra onde vai valer? Pra onde vai valer?